Surf Muito Louco. Mais relaxante do que não fazer nada o dia inteiro. Pica-pau! Hoje é o grande torneio triplo no mar lá na praia e você vai ser o meu treinador. Ih, é ruim, hein? Não vou fazer nada não, Winnie. Tá parecendo que isso é muito trabalho. Mas eu treinei pra todos os três campeonatos. Nado? Mergulho? Não tô interessado. Peraí, eu ainda não te falei do prêmio. Prêmio? Os vencedores vão ganhar 2 semanas de férias tropicais a bordo do maior iate de passeio de todo mundo. O que estamos esperando? Vamos logo pra praia ganhar aquele prêmio, Winnie. Vambora, entra aí, vambora. Bem-vindos à grande praia extravagância. O emocionante torneio oceânico que reúne nado, mergulho e surf. Ô, chefe, o prêmio é um pacote de férias e surf, então música para os ouvidos. Temos que ganhar o torneio, infeliz. Concentre sua mente no que interessa. Ganhar? Trapacear. A primeira parte será 1,5 km a nado, numa corrida até a boia, onde o vencedor terá direito à primeira das 3 bandeiras. É, não me parece muito difícil. Talvez porque sou eu que vou nadar, não é, Pica-Pau? Boa sorte, campeão. E se acostume com essa situação, porque vocês ficarão atrás de mim, de olhos grudados em mim o tempo todo. Não mesmo. Nós vamos ganhar a corrida. Ah, essa é boa, rapaz. Prepare-se para nadar, Nanico. Nadar? Não, chefe. Veja, eu afundo o tempo todo. Não esquenta. Assim que você apertar esse botãozinho aqui, instantaneamente você ficará à prova de caldo. Em seus lugares, preparar... E... já! Água e umidade! Não! Eu estou nadando, chefe! Eu estou nadando! Feche o comedor de lavagem e nada mais rápido! Ai! Continua! Parou por quê? O trapaceiro do Zé Globo trapaceou! Até loguinho, otários! Vamos dar uma lição nesses dois malandros! Vai precisar de mais do que um truquezinho de corda pra vencer, senhor. Trapaceiros nunca prosperam. Ai, não acredito. Grande garoto. Nós acabamos de ganhar a primeira parte. Demais, demais, demais. A seguir, um mergulho no mar profundo. Ô, chefe, tem certeza de que preciso de todo esse peso? É a maneira mais rápida de chegar ao fundo. E a bandeira seguinte, o animal. Você não quer ganhar aquelas férias? Sim, mas ao menos uma vez eu gostaria de ser eu a botar essas pedras nas suas calças. Mergulhadores, preparar, atenção e... mergulhe! Mergulha, Winnie, mergulha! Lá vai! Zé Corubu. Aí não. Ai! Ai, que não! Ai! Você de novo? Parece que estão precisando de uma mãozinha. Chocante, a competição de mergulho foi vencida por Winnie e Pica-Pau. Isso significa que iremos para a última prova, surf! Winnie, você surfa e eu cuido dos trapaceiros, ok? Esse Pica-Pau tá ficando folgado demais, nem pensar!
Ah, isso parece que não tá dando muito certo, não, chefe. Olha aí. Ah. Isso vai te segurar. E para de reclamar. Agora eu vou dar um jeitinho naqueles pica-paus de uma vez por todas. Ah, um tubarão! Um tubarão! Cala a boca, sou eu, o lesado! Nem todo mundo consegue ser tão real, mas você pode, chefe. Prepare-se, Winnie! Tem alguma coisa estranha acontecendo ali. Mas é o jacaú-urubu! Tubarão! Tá tudo sob controle, Winnie! É preciso cruzar a linha de chegada. Ah, vem cá. Vem cá para eu te pegar. Ai. Pensadores são... Winnie e Pica-Pau. Chamaria isso aqui de paraíso, né, Pica-Pau? Só uma dupla de otários, né, Winnie? Ah, ninguém me escuta, tubarão! Montanha de velocidade do Demônio Montanha. Tio Pica-Pau, você já andou na Montanha Velocidade do Demônio? É, o parque fecha para reparos em 3 horas. Não se preocupem, crianças. Não há nada nesse parque que fique no meu caminho e que eu não possa resolver. Distribuição Universal. Legal, de Pica-Pau. Versão brasileira, Herbert Richards. Ih, que legal, não tem fila. Ai, ai. Escuta aqui, meu irmão, que negócio é esse, hein? Olá, rapazes, eu sou Leôncio. Estou concorrendo para a insígnia do funcionário do mês para colocar bem aqui. Eu inventei muitos testes para ter certeza de que vocês estão prontos para a montanha de velocidade demônio. O primeiro teste é altura. Viu só que maneiro? Não somos tão altos. Ai! Assine aqui para confirmar que vocês sempre sonharam em andar nesse brinquedo. Iniciais aqui dizendo que vocês prometem contar para todos os amigos sobre esse brinquedo. E rubriquem a cada página para indicar que não andarão em nenhum brinquedo, a não ser neste aqui, enquanto estiverem dentro. Vamos lá! Opa, eu ia esquecendo. Hora do teste psicológico. Fale a primeira coisa que vier às suas cabeças. Peixe. Brinquedos. Casaca esporte. Brinquedos velozes. Iogurte. Vamos andar em brinquedos velozes. Vocês pássaros só pensam nessas coisas. Exatamente como eu. Eu vou botar a minha foto aqui. Então serei o empregado do mês. Nossa. Olha, crianças, vamos tirar uma foto com o próximo empregado do mês, não é? Sim! E o passarinho? Vamos lá! Espere, vocês ainda não fizeram o exame de colesterol! Meu cabeça dói! Você de novo? Entrem no brinquedo um de cada vez. Você é o segundo, você é o terceiro e você é o último. Segundo, terceiro e último? Quem é o primeiro? A segurança vem sempre primeiro, principalmente com as minhas novas exigências de resistência industrial. Capacete, protetor de boca, colete à prova de balas, óculos de segurança, cabeleiras, ombreiras, proteção UV e as populares luvas de amianto.
isso para ter certeza de que vocês estão seguros. Não é incrível e inofensivo? Saída pelo lado esquerdo e cuidado onde pisam. Vamos sentar nesse brinquedo do jeito que a gente fez na montanha-russa do demônio, olha. Leôncio, o rapaz, foi muito divertido. Mas se estivéssemos na montanha e um furacão chegasse ao parque? Ou então um meteoro, hein? Que ordens em chama, né? Não tinha pensado nisso. E se houver um terremoto e depois então abelhas assassinas? Isso não pode acontecer. Esperem, vocês ainda não estão preparados. Tá quase na hora de fechar. Vamos logo para o Kabum. Olá, maravilhosos visitantes. Droga! Gostaria da ajuda de vocês para me recomendar como empregado do mês da montanha de velocidade do demônio. O quê? Eu não fui o mais cordial de todos os empregados do parque hoje. Ainda não vimos nenhum outro empregado. Vou aceitar isso como um sim. Como foi o meu atendimento, digamos, na Foguete Celeste? Não tivemos tempo para ir no Foguete Celeste. Graças a você. Talvez no ano que vem. Como foi a experiência de vocês no... Droga! Se não dá... Oh, o parque está fechando. Obrigado por vir. Por favor, dirijam com atenção e voltem logo. Você quer a minha recomendação, é... Você merece ser chamado de empregado do mês, porque com você por perto, a gente leva um mês pra subir em algum brinquedo. Rápido, antes que aquela morte se estraga prazeres, nos pare de novo. Socorro! Socorro! Aqui no mastro! Socorro! Que maneiro! Opa! Esse foi maneiríssimo! É, foi! Ano que vem a gente volta, legal? É isso aí, tio Pica-Pau! É por isso que se deve sempre usar um cinto de segurança. A Sobrinha e o Sossego. Distribuição Universal. Lá vai o Pica-Pau, é o grande lance do jogo. Lá vai ele, ele pode decidir. Lá vai o Pica-Pau, e atenção! Pica-Pau, hoje é a feira campestre anual. Eu me inscrevi para o concurso do suflê. Um concurso lá na própria feira. Enquanto eu estiver fora, terá que cuidar da minha sobrinha. O quê? É ruim? Seria interessante rever o parágrafo 3, subseção C21 do seu contrato de aluguel. Ai! Deve servir de babá sempre que necessário ou será expulso. Ih, me dei mal. Pela cara, ela é sua parente, né? Ela passou toda semana lendo esse livro pra ganhar a medalha de talento do campo. Tini! Pica-Pau vai lhe ajudar a encontrar a sua habilidade enquanto eu estiver fora. É melhor que não haja nenhum problema, Pica-Pau, ou pode acreditar, terá problemas. Tchau, tchau! E aí, já descobriu o seu talento? Não. Se importa de eu assistir televisão enquanto você procura? Não. Se importa se eu tirar uma soneca? Não. Então, tá
senhor acha que eu sou boa, senhor Pica-Pau? Em me perturbar. Em que o senhor é bom, senhor Pica-Pau? Talvez possa me mostrar. Eu sou bom em dormir, olha só. Que é? O meu livro de habilidades no campo diz que pica-paus são bons em trabalhos com madeira. É, eu sou muito bom com madeira, quando eu não estou dormindo, né? E não tem um galo. Mas tem um pica-pau. Oba! Está começando a ventar. Mas, ei! O que você está fazendo? O que eu estou fazendo aqui em cima? Ajudando com a minha medalha de talento para meteorologia. De que direção o senhor acha que está ventando agora, senhor Pica-Pau? Não está me ajudando a ser uma observadora do tempo! Observar o tempo não é o seu talento. Dessa vez eu escolho. Perfeito, colecionar insetos. Esse será o seu talento. Tem certeza? É claro, é um trabalho delicado e silencioso. Agora vai lá e pega uns insetos. Depois, estude o que eles fazem. Oi! Tem algum inseto aí dentro? Oi! Ei, o que você pensa que está fazendo? Nós moramos aqui. Vai acabar machucando alguém, cutucando assim. Estou estudando insetos. O que vocês fazem? Nós somos formigas. Colhemos comida e comemos. É assim que vivemos. Ah, tá legal. Sem problemas. Líder Tango para Base Eco. Estamos prontos para a Operação Geladeira. Seu talento, Jenny.